menina nova. Oi. O que, que você tá fazendo aqui na baleia? Ah, eu vou arrumar tudo isso daqui. Peraí. Você vai organizar a baleia? Aham. Em quanto tempo você acha que vai fazer isso? Essa noite, na verdade. Ó, galera, ela vai roubar a baleia hoje, em um dia. Ai, menina, sou hilária. Pera aí. Ai, menina. Ai, eu fiquei sentado. Ai, meu Deus do céu. Você sabe por que a gente chama esse arquivo de baleia? Na verdade, não. É o seguinte, minha amiga. Quem entra aí, no mínimo é 3 dias e 3 noites pra sair. Entendeu a referência? Hoje. Ai, ai. Ellen, tá conseguindo? Ellen, vai conseguir? Eu não aguento mais esse brinquedo, mãe. Eu não consigo montar tudo. Filha, essa é a graça desse brinquedo. É um desafio. Foi feito pra ser difícil mesmo. A senhora me falou pra nunca desistir, mas esse negócio dá errado. Pede calma, paciência. Pede pra Deus te ajudar a se concentrar mais. Mãe, é impossível. Você sabia que essa é a especialidade de Deus? O impossível. Mas é isso. Eu sei que Deus vai me ajudar a resolver esse quebra-cabeças. Ellen. É, dormi. Que vergonha. Mas eu tenho certeza que isso já aconteceu com mais alguém aí, né? Oi, Senhor. Eu preciso muito da sua ajuda. Eu tô com muito sono e minha mente tá agitada, porque eu tenho que organizar todo esse arquivo e eu não tô conseguindo me concentrar. E sem querer ser petulante, mas eu não tenho todo o tempo do mundo pra ficar aqui como Jonas. Ellen, desde pequena você sempre foi muito ativa. Nunca deixou de resolver seus problemas e nunca deixou de me procurar também. Você lembra o que está escrito em 1 Pedro 5:7? 1 Pedro... Lembro. Lancem sobre ele sua ansiedade, porque ele tem cuidado de vocês. Isso mesmo.
Tudo vai acontecer conforme a vontade de Deus. Obrigada, Senhor. Eu vou me acalmar e eu vou vencer etapa por etapa. E no fim, tudo vai dar certo. Obrigada. Ué, a Ellen não chegou ainda. Ô, sabe da Ellen? Não. Aquela menina que senta aqui? Ah, a última vez que eu vi ela tava lá na baleia. Será que ela saiu tarde e não chegou ainda? Ou ela nem saiu de lá, né? Você fez isso. Coitada. Você conseguiu. Ah, segura essa, Jonas. Rose? Ai. Meu Deus, dona André, que susto. Susto por quê? Tá devendo alguma coisa? Não. Claro que não. É que eu ia entrar. E aí eu tava pensando em... Ah, deixa pra lá. A senhora quer que ajude em alguma coisa? Sim. O Alonso vai vir aqui hoje. Você podia fazer aquele seu suco de maracujá especial? Ele vai precisar se acalmar e isso ajudaria. Claro, faço sim. E pra senhora, um detox. Pode ser. E deixe ele bem azedo. Tá? Tá. Tipo a senhora. Oi? Detox azedo. Estava lembrando. Isso. Hoje. Ai! Meu Deus, seu Anthony. Todo mundo querendo me matar hoje nessa empresa, meu Deus. O que foi? Tem alguma coisa no meu rosto? É uma espinha? Claro que não. Tá lindo. Mas eu já sei. É um maracujá lá pro seu Alonso, um detox pra azeda e pro senhor um suco de leitinho com pera. Né? Não é nada disso, Rose. Eu tô procurando a Ellen. É? Ellen? Ellen. Ellen. Qual Ellen? Ô, Rose, só tem uma Ellen na empresa. Ah! É. Eu vi a Ellen. E não quero falar onde ela tá. Ah, entendi. Ela deve ter ido no banho. Isso. É, tá bom, tá. Depois eu falo com ela, tá? Obrigado. Tá. E eu vou querer o suco de leite com pera. Obrigado. Claro. Tô impressionada. Nossa, que fome, viu, Rose? Ah. Consegui sentar. Ei, como é que você conseguiu organizar o tão temido arquivo da empresa? Ai, eu tô feliz demais, Suzy, sério. Assim eu não vou ter nenhum problema com a Andrea. Porque como eu falei, né, eu não viria no sábado. E por que que você não me chamou? Eu te ajudava. Nada disso. A senhora já passou tempo demais longe da sua filha. Eu não sei por que que a Andrea te pediu pra você arrumar a baleia. Mas quer saber?
Acho que não era pra você conseguir mesmo, tá? Olha, eu não sei os motivos. Eu também nem quero saber mais. O que importa é que agora eu já vou lá falar com ela e tudo vai dar certo, Rose. Vai. Ó, come o bolinho, tá? Tá bom. Tchau. Obrigado. Tá? Não. Tá bom. A grande lição aqui é a seguinte. A vida não é simples. E ela bate forte. Às vezes, bem forte. Mas ao invés de você ficar chorando e tentando achar 1 milhão de motivos pra desistir, porque eu sei que desistir é muito mais fácil do que persistir, ore a Deus. Arregace as suas mangas, vai lá e resolve seus problemas. Andréia, posso entrar? Já entrou mesmo? Ai, desculpa te incomodar logo cedo. Não desculpo. Mas isso não vem ao caso. Quer falar algo? Na verdade, sim. Como a gente havia conversado, eu não vou vir no ano novo da empresa, porque é sábado. Tudo bem. Tudo bem? Como assim? Tudo bem, eu te demito e aí você não precisa vir nem terça, nem quarta, nem um dia mais. Era só isso? Ah, entendi. Na verdade não, tem mais uma coisa. É que como a senhora e o senhor Anthony falaram que se eu arrumasse todo o arquivo fora do horário de trabalho, eu não ia precisar vir no sábado, foi o que eu fiz. Eu arrumei todo o arquivo. Eu passei hoje pela manhã no arquivo e ele tava do mesmo jeito. Não, é impossível. Eu passei a noite inteira organizando ele. O arquivo B, de baleia. Tá tudo no lugar. E quem disse que o arquivo B é o seu arquivo? Aquele é o arquivo da Sofia. Todo ano ela ganha folga e o arquivo tá daquele jeito. O arquivo do marketing fica no andar de baixo. O arquivo C, de caneta. Se não vier amanhã, tá fora. A lição aqui é a seguinte. Faça tudo o que eu falei, mas sem pressa e analisando as coisas antes. Eu devia ter perguntado se aquele era o arquivo. Mas a grande lição é... Presta atenção no que eu falei na oração. Obrigada, Senhor. Eu vou me acalmar. Eu vou vencer etapa por etapa. E no fim tudo vai dar certo. Obrigada. Eu achei que podia resolver tudo sozinha, com a força do meu próprio corpo. Mas aí quando ele falha, daí já é com Deus. Porque ele é o Deus do impossível. E eu vou aceitar a decisão dele. Porque só ele. Só ele sabe o que é melhor pra mim. Ellen, por isso eu não tava entendendo por que que você tinha que arrumar a baleia. Ai, que dó de você. Mas eu tô bem, eu só tô com um pouquinho de sono. Tudo bom? Eu tava sentado bem aí. Nossa, consegue. Que falta de cavalheirismo. Credo.
Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Como é tradição nessa empresa, nós iremos anunciar os vencedores do sorteio e o sortudo ou sortuda que não precisa vir amanhã. Bom, vamos começar pelo vencedor do relógio. Espera, Anthony. Primeiro eu tenho uma menção honrosa a fazer. Nós temos uma nova funcionária e ela é muito bondosa. Todos aqui sabem como é o Arquivo B, ou Baleia, como vocês chamam. A Sofia não precisa vir amanhã, mesmo que ela não ganhe o sorteio. Graças a Ellen, que deixou o arquivo organizado. Bom, agora pode continuar. Então, vamos começar por quem ganhou o relógio. Quem ganhou o relógio foi quem escolheu o nome... Rogério! Bom, o segundo prêmio é um liquidificador. E quem ganhou o liquidificador foi quem escolheu o nome... Fernanda! Fernanda! E agora, a tão esperada folga. Vai ser você. Vai ganhar. Vai ganhar, confia. E que rufem os tambores. Bom, quem ganhou a tão esperada folga foi quem escolheu o nome... Foi quem escolheu o nome... Thiago! Thiago... Foi a Sofia de novo. E como sempre, ela não tá aqui, né? Por que ela fez isso? Bom, mas parabéns aos ganhadores. Agora a gente vai subir pra contar os vencedores lá no outro setor. E espero todos vocês aqui no sábado. Ellie, pode ir até a minha sala daqui a pouco? Nós precisamos conversar com o senhor Alonso. Claro, tá bom. Tá bom. Tchau, pessoal. Eu preciso indicar pra vocês um restaurante na Itália. Tem um prato executivo com caviar. Uma delícia. Eu amo. Eu amo Natal. Não, todo ano. Tem que ter, né? Até a gente podia combinar qualquer dia desses, né? É verdade. Uma viagem, um restaurante. A da semana passada foi incrível. É. Ai, a gente precisa ir de novo. Andréia? Uhum. Oi, Ellen. Pode entrar. Aqui vai ser rápido. A gente podia. Tem uma cidadezinha na França, chama Toulouse. Gente, quero é muito. Maravilhoso. Eu fui uns 5 anos atrás. Andréia, bom dia. Alonso, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bom? Alonso, em nome da empresa, eu quero pedir... Espera aí. Dá licença. Bom, Alonso, em nome da empresa, eu quero te pedir desculpa. Nós cometemos um erro, mas ele não vai ser amenizado. A Ellen pegou o chapéu que o senhor ganhou do seu falecido pai antes de morrer e, de alguma forma, manchou e o estragou de vez. Ellen, por favor, peça desculpa ao senhor Alonso. E depois passe no RH. Nós vamos te desligar da empresa. Você trouxe profunda dor ao nosso cliente. Não, mas eu não... Eu não sei como isso vai acontecer, seu Alonso. Me desculpa mesmo, me perdoa.
Mas o que que tá rolando aqui? Eu não tô nem aí com esse chapéu. Meu pai que era louco por chapéu. Acho que ele tinha um monte de chapéu lá. E André, você não vai mandar essa menina embora por causa da porcaria desse chapéu? Eu achei que você me chamou aqui porque queria me falar sobre a campanha de marketing das marmitas. André, é muito importante eu entrar nessa. Pra imagem da minha empresa é importante. Como assim? É, foi por isso que eu pedi pra você chamar a Sofia aqui. Olha isso. Olha aqui. Eu sei que é secreto, mas agora eu já sei. E André, se você não me colocar nessa, eu tiro minha conta daqui. Você foi genial. A cozinheira, prepara. A menina do marketing, que também cuida dos achados e perdidos, trabalha nos bastidores. E a Sofia, com toda essa beleza, com todo o respeito, é claro, é a cara da campanha. Vocês foram geniais. Parabéns. Não, mas... Desculpa. Mas isso não é nenhuma campanha, seu Alonso. Não adianta esconder, porque agora eu já sei. André, só veja quanto custa pra eu entrar nisso. Eu quero entrar. Você é muito esperto. Me pegou. Sofia! É, que bom que o senhor gostou, senhor Alonso. Eu... tô liderando essa campanha. E vai ser ótimo. Eu vou dar o meu melhor. Bom, vou preparar a sua entrada. E essa aí, quem é? Uma amiga me visitando. Nossa, gente, eu tô triste por ela. A coitada só aparece pra ser demitida. Então tá bom. André, você é demais. É, ganhou umas horinhas a mais na empresa. Não foi dessa vez que eu te demiti. Mas cuidado. Se não vier no ano novo da empresa, tá fora. Rose? Ai, Ellen, não dá pra você vir amanhã. É só um sábado. Eu agradeço muito pela sua preocupação. Eu amei trabalhar com você, Rose, de verdade mesmo. Mas nesse caso, não tem nem o que eu pensar e escolher. Mas ó, depois eu te ligo, tá bom? Um beijo. Ah, então tá. Beijo, amiga. Você é uma mulher de fé. Ó, confia. Deus vai resolver da melhor maneira, como você disse. Tá bom, Rose. Muito obrigada, tá? Tchau. Não, não tem com o que você se preocupar. Confie em mim. Eu vou dar um jeito. Até segunda-feira eu te ligo, tá? Desculpa. Que foi? O que aconteceu? Irmãzinha, eu preciso te falar uma coisa, mas eu preciso que você fique calma. Tá, fala logo. Tá, eu vou falar, mas você promete que vai escutar até o final e vai ficar calma. Não surta, por favor. Prometo, Anthony. O que foi? Irmã?
Um minuto. Anthony, fala logo. Eu não tenho todo o tempo do mundo. Eu encontrei duas baratas no corredor da empresa. O quê? Aqui? É. Barata? Não, Andréa. Onde, Anthony? Calma. Onde? Calma. Onde? Não, Espera. Chama alguém, Anthony, pra passar veneno aqui. Por favor, pelo amor de Deus. Não tem como. Amanhã é sábado. É o ano novo da empresa. Não importa. Muda, cancela. Muda pro domingo. Eu não sei. Faz alguma coisa. Eu não venho de jeito nenhum, Anthony. Te vira. Amiga, tudo bem? Te vejo no domingo. Pela primeira vez, o ano novo da empresa vai ser no domingo. Como assim? É sério isso? Claro que é sério. Digamos que Deus mandou, assim, umas baratinhas pra te ajudar. Baratas? Ellen? Thiago! Eu tô feliz em te encontrar. Para, gente, que vergonha!